Alô pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo. Quem fala é o Belarmino, diretamente do Moçambique, aqui nessa cidade turística. Nesse vídeo hoje venho falar para vocês, né, uma das coisas muito importantes, ou seja, os moçambicanos, aquilo que os moçambicanos acham no Brasil é aquilo que os brasileiros também acham nos Estados Unidos, né, embora é uma cidade turística onde os moçambicanos batalham cada dia e cada um de nós estamos aqui tem sonhos, né, inclusive muitas pessoas aqui do Moçambique, quando eu nasci, né, desde criança, eles sonham ser piloto, ser professor, tudo mais, acaba crescendo já, aquele sonho já acaba sendo destruído por causa das condições financeiras daqui de Moçambique. Então esse é o dia a dia do moçambicano, onde os moçambicanos eles aparecem aqui a cada dia para lutar. Nesta cidade turística que vocês estão vendo já, é uma cidade muito acolhedora, né, que a criminalidade é muito baixa, né. É uma cidade bastante visitada pelos turistas no mundo. No entanto, é um dos lugares mais interessantes para se avistar. Como estão a ver, essa moto aqui é uma motorizada, né, que eu estou sentado aqui, do amigo. Então, que facilita o transporte, né, para quem já quer ir a um lugar, ou seja, conhecer um lugar, seja qualquer hora, né, esse tempo a cidade de poder levar o cliente, né, para o destino onde ele quer estar lá, né. Então, eu já compartilho com vocês a este momento, né. Os moçambicanos são pessoas muito trabalhadoras, né, muito, muito, muito bom mesmo, né. E a segurança neste lugar é tão bom mesmo, é tão bom. Este é o centro da cidade, onde as pessoas podem vir comprar coisas, né, para revender os seus comércios, né, pessoas do campo e tudo mais, eles vêm para comprar neste lugar. E este aqui é uma cidade pequena, né, que se encontra aqui na província de Inhambane. No entanto, Inhambane é um estado, né? É um estado, essa aqui é uma cidade pequena que se encontra aqui em Vilanculo. E já eu compartilho esse momento com vocês, que é um lugar muito interessante para vocês poderem vir migrar para cá, vir conhecer muitos lugares, provar pratos típicos e tudo mais. Então, para estar aqui mesmo, precisa você estar tranquilo mesmo, né? Fazendo amizade por aqui é mais simples, né? Inclusive, mostra só a cameraman na vista do pessoal aí, como... Tá, essa aqui é a vista das pessoas, alguns comércios aí que as pessoas têm a facilidade de poder vir conhecer esses lugares, é muito bom. Então, nós agradecemos vocês pela vossa audiência, de poder desfrutar do melhor. Moçambique, África, é um lugar muito bom. Quando vieres para Moçambique, a primeira cidade que tens de vir ao destino é Vilanculo de Moçambique, a vir conhecer esse lugar, porque tem muito mais de conhecer, muitas ilhas, muitos lugares tão bons. Então, estou aqui já compartilhando esse vídeo com vocês. Uau! Você é da Itália? Isso, ele é da Itália, né? Então, o meu Miguel, estando em Itália, ele já planejava estar conhecendo Moçambique antes, né? Sim, estava planejando de vir aqui a Moçambique, a visitá-lo. Uhum. Sim. Mas o plano inicial era de viajar em África, uhum, desde Tanzânia a Cape Town, a sul de África. Ah, só que... África do Sul, sim. Ah, ok. E o que você aprendeu em South Africa, amigo? Você chegando lá, com as pessoas, como que são as pessoas lá em South Africa? Em sul de África? A sul de África me gostou, eu gosto do sul de África. As pessoas são diferentes de aqui em Moçambique. Ah, são diferentes? Sim, aqui em Moçambique as pessoas são muito amáveis, muito hospital. Eu gosto muito da pessoa aqui, muito. Eles impressionam muito assim? As pessoas em sul de África são diferentes daqui. Aqui lá a gente te sorri, te saluda, boa tarde, bom dia, como está? Mas o sul de África não é assim. Em Moçambique,